ele representa a equipe Kickboxing. Lutando na primeira até 75 quilos, com 19 anos de idade. Senhoras e senhores, esse é o nome. Pelo meu mar azul, lutando também na categoria até 75 quilos, com 21 anos de idade, representando a equipe do Atlético da Bahia do Chile. Senhoras e senhores, nosso caminho recebe o Yeah.
tempo.